Mais e venenosos escorpiões da África. E descobre que a primeira parte do rito sagrado é permitir que o animal peçonhento enterre o ferrão nas carnes de nossa musa. Ai! Ai! Ai, sim! Ai! Ai, para! Me ajuda aqui! Tá sangrando! Não, só vai começar a doer daqui uns 10 minutos. Ai, tá queimando! Tá queimando meu bumbum, gente! A dor é sabidamente insuportável.